O devoto de Maria Santíssima deve imitar-lhe as virtudes. Non ergo fili audite me, beati qui custodiunt vias meas. Agora, pois, filhos, ouvi-me. Bem-aventurados os que guardam os meus caminhos. Provérbios 8:32. A Santíssima Virgem, depois que tirou alguma alma das garras de Lúcifer, quer que ela se aplique à imitação das suas virtudes, pois que de outro modo não poderá enriquecê-la com suas graças, vendo-a a si contrária nos costumes. Entremos, portanto, nas vistas de nossa boa mãe, e estejamos certos de que é este o melhor obséquio que lhe podemos fazer. Se não nos sentirmos com força suficiente, roguemo-la à bem-aventurada Virgem, que se chama e é a dispensadora de todas as graças. Diz Santo Agostinho que para obtermos com maior certeza e abundância o favor dos santos, é preciso imitá-los. Porque vendo que praticamos as virtudes que eles mesmos praticaram, mais se movem a rogar por nós. Pelo que a Rainha dos Santos é a nossa principal advogada, Maria, depois que livrou alguma alma das garras de Lúcifer e a uniu a Deus, quer que ela se aplique a imitá-la. De outro modo, não poderá enriquecê-la com suas graças como desejaria, vendo-a a si contrária nos costumes. Por isso, Maria chama bem-aventurados a aqueles que diligenciam em imitá-la. Bem-aventurados os que guardam os meus caminhos. Quem ama, diz um provérbio, ou se acha semelhante, ou procura fazer-se semelhante à pessoa amada. Por isso nos exorta São Jerônimo que se amamos Maria, é necessário que procuremos imitá-la, porque é este o melhor obséquio que lhe podemos oferecer. E Ricardo de São Lourenço acrescenta que são e podem chamar-se verdadeiros filhos de Maria somente aqueles que procuram viver conforme a vida dela. Filho e Maria imitatores eius. Procure, pois, o filho, conclui São Bernardo, imitar sua mãe se deseja o seu favor. Pois que então, vendo-se ela honrada como mãe, o tratará e favorecerá como filho. Falando das virtudes de nossa mãe, verdade é que poucas coisas em particular se leem registradas dos evangelhos a este respeito. Contudo, dizendo-se ali que ela foi cheia de graça, claramente se nos dá a entender que teve ela todas as virtudes em grau heróico. De modo tal de Santo Tomás, e assim como cada um dos santos foi excelente em alguma virtude particular, a bem-aventurada Virgem foi excelente em todas as virtudes, e em todas as virtudes nos foi dada por modelo. Antes dele já tinha dito isso, Santo Ambrósio. A vida de Maria foi tal que serve de exemplo para todos. Talis fui Maria, ut eius unius vita omnium disciplinasse. Meu irmão, exorta-nos, Santo Ambrósio.
tem sempre diante de teus olhos a pureza, ou, por melhor dizer, a vida de Maria, qual um quadro em que resplandece a perfeição das virtudes. Seja tua vida modelada pela de Maria e aprende com ela o que deves corrigir, o que deves evitar e o que deves fazer. Se te não sentires bastante forte para isso, recomenda-te à bem-aventurada Virgem, que se chama e é verdadeiramente a dispensadora de todas as graças. Oh, Mãe de Misericórdia, já que sois tão piedosa e tão grande desejo tendes de nos fazer bem a nós, miseráveis, e de atender a nossos rogos, eu, o mais miserável de todos os homens, recorro hoje à vossa misericórdia, a fim de que me concedais o que vos peço. Que outros vos peçam o que quiserem, saúde, bens, proveitos temporais. Quanto a mim, ó Maria, venho pedir-vos coisas mais conformes a vossos desejos e mais agradáveis a vosso sagrado coração. Hostes tão humilde, alcançai-me então a humildade e o amor aos desprezos. Fostes tão paciente nas penas desta vida, alcançai-me a paciência nas contrariedades. Fostes toda cheia de amor a Deus, alcançai-me o dom do puro e santo amor. Fostes toda caridade para com o próximo, alcançai-me a caridade para com todos, particularmente para com os meus inimigos. Foste sempre unida à vontade de Deus. Alcançai-me uma inteira conformidade com tudo que Deus dispuser de mim. Vós, numa palavra, sois a mais santa de todas as criaturas. Ó Maria, fazei-me santo. Não é o amor que vos falta. Podeis tudo e me quereis obter todos os bens. Só uma coisa me pode impedir de receber vossas graças. É ou minha negligência em vos invocar, ou minha pouca confiança na vossa intercessão. Mas a vós toca obter-me a fidelidade em vos invocar e a confiança em vossas orações. São duas graças especiais que vos peço e espero firmemente obter, ó Maria, minha mãe, minha esperança, meu amor, minha vida, meu refúgio, meu socorro e minha consolação. Assim seja. Amém.